Olá, pessoas incríveis de Arquileg Bug Survival, seus lindos, maravilhosos e cheirosos do Bumbum Durinho. Vamos começar a série nova, minha gente. Vamos começar. Vamos ver o que eu vou fazer da minha vida aqui, que eu também não sei. Acho que é isso. A bonequinha tá pronta, bem bonitinha. Vou nascer na Jungle 3 e lembrando que agora, gente, nós estamos aqui, né? Mapa normal, não é Primitive Plus mais. E objetivo: evoluir e ficar forte, porque a gente quer fazer as paradas diferenciadas. Então, é isso. É isso. É meu foco: evoluir rápido. Vou nascer aqui na Jungles mesmo. Porque, gente, eu quero pegar aquelas caixinhas que tem atrás do obelisco azul. E é isso. Tá, porra, já tem um comp na minha cola. Que beleza. Ai, gente, já avisando vocês que eu ainda não vi algumas coisas da TLC2. Então, vão ter coisas que vão ser surpresa para mim. O servidor não tá bufado muito. Tá 2x normal, tá? E o Tamim tá 5x pra ficar mais dinâmico, mas é isso, é 2x e 5x. Não se desesperem. Deixa eu ver onde é que eu tô, tá? Nossa, eu nasci longe do obelisco. Nasci do outro lado. Vamos ver aqui o que eu vou pôr. Vida. E aí, meus amores, como vocês estão? Já aproveita e já dá aquele like no vídeo, porque que é cheiroso, deixa like antes mesmo de assistir o vídeo. Se inscreve no canal se você ainda não é um cheiroso e venha para o bonde dos cheirosos. Me segue lá no Insta também, porque quando tem vídeo novo eu aviso lá, porque o YouTube me odeia e não aviso vocês. Não se esquece de deixar o meu bom dia nos comentários, tá? Por favor. Não me deixem sem bom dia. Eu fico chateada quando eu acordo, posto vídeo e não tem bom dia. Tá, eu tô pegando tudo, vocês estão vendo, né? Vamos fazer uma picaretinha aqui. Vamos colocar o quê? O quê? Estamina. Estamina. Vamos comprar bandana de pano. Vamos fazer bandana de pano, que bandana é vida, gente. Simples assim. Cadê? Armadura, pano. Tudo bandana. Tem que subir de nível rápido, gente. Então, qual que é o foco principal agora? Eu vou. Quero fazer uma jangada. Pegar nível 35 para poder liberar a sala do piteiro. Pegar um piteiro. E conseguir fazer a jangada só para poder buscar a quitina. Então, é esse o foco aí. Não quero a máscara do palhaço. Joga fora essas tranqueiras todas. Vamos ver se eu consigo chegar lá no obelisco azul para pegar aquelas caixinhas que estão lá. Eu não vou me focar em matar nada agora, nem construir nada agora. Deixa eu colocar isso aqui que já ajuda, né, gente? Vida de novo. Não vou comprar engrama de nada também. Galera, isso daqui não é um começo de Ark para quem não tá acostumado a jogar Ark, tá? Quando você tá acostumado, a gente começa de um jeito diferentão. Se você não tem prática, você tá começando aí agora, você é iniciante, cara, não pula etapa, entendeu? Curte, curte o jogo porque é a melhor fase de todas de começar o jogo. É muito bom começar, é muito legal.
E vou meio que pular etapas aqui, porque meu foco, na verdade, não é meio que me divertir agora. Eu quero só evoluir rápido, pegar nível. E é isso, tá? Então, né, você aí, acha teu cantinho, toma teus dodôs. Não pula etapa, não. Né, começa, toma seu Dilofossauro. É que eu vou fazer diferente aqui, porque, né? A gente quer evoluir rápido. Vocês já me viram começando uma vez lá no Primitive. Não que você também não possa fazer isso que eu tô fazendo aqui, né? Mas. Perde a magia, gente. Tô quase lá no obelisco. Tô indo lá no obelisco pegar as caixinhas. Tem umas caixinhas que ficam atrás do obelisco. Que merda é aquilo? Gente, é o tubarão isso? Ou é um golfinho? É um golfinho. Vocês sabem que se eu matar, eu vou ter um XP bom, né? Aposto que ele tá encalhado, olha só. Droga, escapou. Será que eu consigo matar na picareta? O que vocês acham? Que eu consigo matar um golfinho na picareta de pedra sem ela quebrar? Sim ou não? Eu vou matar. O pior é que eu vou, porque ele tá todo ensanguentado lá, vocês estão vendo? Não foge, não foge. Ah, fugiu. Ai, gente, se eu conseguisse matar, eu ia ganhar um puta de um XP. Vamos ver se a gente tem sorte de pegar uma lancinha de metal, uma espada ou sei lá, qualquer coisa. Picareta seria bom de metal. Eu não vou fazer base agora. Eu vou focar em construir e pegar coisas para fazer uma jangada só. Eu só preciso de uma jangada com um saco de dormir, tá bom? E depois eu monto base, tá, gente? Não se desespere. Aí as caixinhas, ó. Pra quem não viu, né, o começo da outra série, aqui estão as caixinhas. Ficam atrás do obelisco azul. E aí você precisa de uma picareta, porque você quebra. Ó, já peguei um arco. Peguei sílex. Peguei um machado de metal. Aí sim, moleque. Deixa eu ver. Vamos quebrar mais aqui. Peguei uma besta. Peguei flechas. Ó, 12 flechas. Opa, tenho. Ah, é um golfinho. Achei que era tubarão. Qual é? Escudo de madeira. 8 flechas. Não, gente. Eu quero uma lança. Eu quero uma lança, dá pra ser? Vou jogar o escudo fora porque é pesado. Não tem por que eu ficar carregando. Machadinho. Besta deixa na minha mão. Tem aqui do lado. Tem uma outra ilhazinha que tem mais caixinha. Então eu tô indo lá pegar. E, gente, dá respawn essas caixinhas, tá? Então, às vezes. Dá uma xeretada que vale a pena. Aqui, ó. Peguei uma lança. Tururu. Aí sim, moleque. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue pegar uma picareta também. Não tá tendo picareta, mas tá tendo muitos machados. Tá, deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Acho que vou jogar essas madeiras fora. Como eu peguei a lança, eu vou jogar o arco fora também. Vou segurar só as bestas aqui comigo. Tá, galera, é o seguinte, eu vou voltar pro lado de lá e vou, porque agora eu preciso caçar, porque eu vou precisar de couro. Então, eu vou voltar pro lado de lá, vou fazer um baúzinho no chão
Vou colocar essas bestas dentro. Vou ver se eu consigo fazer um saco de dormir, colocar no chão até eu conseguir fazer a jangada. Aqui não tem faquinha de couro, então eu vou ter que caçar um bocado para fazer a jangada. Então é isso. Vamos voltar pro lado de lá, porque aqui não tem muito bicho para matar não. Já deu uma boa adiantada aqui pegando as bestas e pegando a lança de metal. Eu lembro a primeira vez que eu comecei a jogar que, nossa, veio. Eu vou contar essa história pra vocês que é muito foda. Veio um cara de. O cara de piteira. Eu tinha uma casinha de madeira e um de Dilofossauro. E eu já tava me achando muito foda. E daí veio um cara de piteiro. E esse cara era um piteiro cinza, lindo o piteiro do cara. E ele apareceu do nada e me jogou uma picareta de metal. Mano, eu cuidava daquela picareta com a minha vida. Eu me achava muito foda porque eu tinha uma picareta de metal. Eu não lembro quem era o cara. Então, se você foi o cara que um dia deu uma picareta de metal pra uma moça que estava no. Vou colocar peso, tá, gente? Tá. Vai fazer falta. Pra uma moça que estava lá na Ilha de Pedra, lá do Iceland, há sei lá eu quanto tempo atrás, não tinha nem. Foi. Nossa, gente, faz muito tempo. Tinha acabado de lançar o Scorched Earth. Você, pessoa, você é o meu herói. Gente, se vocês um dia virem iniciantes, players iniciantes, ajudem, cara, porque é difícil, né? Eu sempre ajudo, sempre que eu vejo iniciantes, eu fico correndo atrás e dou item e ajudo como eu posso. Porque é complicado, né? Quem joga sabe o tanto que é tenso. Então, se puder dar uma mãozinha, por que não, né? Ah, gente, respondendo. Deixa eu responder as perguntas dos vídeos de vocês. Vocês mandaram pergunta. Continuem mandando perguntas para eu responder, por favor. Então, perguntaram se eu tenho namorado. Eu sou casada, gente. Eu sou velha já. Sou casada, tá bom? E deixa eu lembrar que mais que perguntaram. Pera lá. Que isso, Dodô? Você vai me bater? É isso mesmo? Pergunta da onde veio esse trike? Caraca, eu juro que eu não tinha visto o trike aí. Que mais me perguntaram? Ah, me perguntaram das meninas que não jogam, não gostam de Ark. Eu não lembro quem que foi que me perguntou isso também. Falou assim, ah, olha o trike novo. Oi, trike. Você não vai ficar puto comigo não, né? Acho que não. Como fazer quando a menina não gosta de Ark? E eu acho que vocês devem ter uma senhora dificuldade que as meninas não jogam videogame, né? As namoradas, barra crushes, barra sei lá o quê. E vou dar um conselho para vocês, como tutorial de como iniciar a sua namorada a jogar videogame. Mulher não gosta de jogar videogame porque acha que tem que ficar matando coisas. E aí você tem que mostrar pra ela que na verdade não, ela não tem que ficar matando coisas, que ela também consegue. Então, primeiro, GTA, gente. Tem que ser o GTA, tá? Pega o GTA V lá, a maioria das pessoas tem, eu sei que vocês têm. Pega ela e fala assim: olha, sabia que dá pra comprar roupinha aqui no GTA? Aí você cria uma charzinha pra ela. Leva numa loja, eu acho que eu já falei isso numa live. E daí mostra pra ela que ela pode comprar roupinha e ficar montando looks. E daí você ensina ela a montar os looks no GTA. E daí depois você ensina ela que ela pode dar uns rolezinhos de carro, entendeu? A hora que ela descobrir que ela pode matar as pessoas, os NPCs, por favor, sessão vazia, senão alguém vai matar ela, ela vai ficar puta e não vai rolar, tá? Sessão vazia, sessão privada lá, sozinha, bonitinha. Ela vai comprar roupinha, vai ficar montando roupinha da boneca, vai escolher apartamento, essas coisas, ela vai ficar muito felizinha. E daí, a hora que ela descobrir que ela pode matar as pessoas e dar uns rolezinhos de carro por Los Santos e ir no cabeleireiro, mostra que tem cabeleireiro pra ela mudar o look, tá, gente? Faz parte.
Ela vai começar a curtir. Cola na minha que dá certo, gente. Ela vai começar a curtir. Pois Ai. é. Aí é bem assim, tá? E aí, a hora que ela vê que, a hora que ela perceber, ela já vai estar matando os caras na sessão, vai estar xingando os caras de noob. Então é isso, é assim que vocês, né, conseguem fazer com que as meninas joguem. Não, não vai me pegar a menina, jogar ela no meio do arco que ela vai morrer, pô. Comp, vai ficar puta, entendeu? Não vai dar certo. Tem que ser uma experiência agradável. Tô matando tudo, gente. Vocês estão vendo que eu tô pegando couro aqui, né? Vamos colocar o que agora? Eu vou colocar mais peso. Ó, o que que eu vou fazer agora? Ô, V-Raptor, sai fora. Eu vou aproveitar que eu tô num canto bacana aqui, num cantinho bom. E vou fazer um baú, vou colocar no chão. E eu acho que eu já tenho um saco de dormir liberado, eu acho. Vou fazer um saco de dormir e colocar aqui também. Apesar de que, teoricamente, eu não preciso fazer o saco de dormir. Acho que eu vou fazer só o baú mesmo. Por quê? Porque eu sei exatamente onde é que eu tô. Se eu der respawn, morrer, der respawn na Jungles 3, eu vou nascer aqui. Então eu não vou perder as minhas coisas, porque eu não vou ficar perdido. Porque eu sei onde é que eu tô. Se você não sabe onde você está, aconselho que vocês façam um saco de dormir, porque senão vocês vão ficar perdidos, vocês vão morrer e não vão lembrar onde é que estão as coisas de vocês. Deixa eu ver aqui. Tá, não vou comprar mais nada por enquanto. Vou fazer só o guarda-volume mesmo. Deixa eu ver se eu já consigo fabricar ele. Vou fazer roupinha. Isso, gastei toda a fibra que eu ia gastar no. Nossa, é muito burra, velho. Ah, deixa eu colocar a terceira pessoa. Eu sei que vocês gostam mais, né, de terceira pessoa. Tô tentando lembrar da outra pergunta que tinha lá, gente. Qual era a outra pergunta, socorro? Fazer o baú. Colocar a mascarça, que a boneca tá nua. Estruturas, madeira, estocagem. Beleza. Vou colocar o baú aqui, ó. Vou guardar o que precisa. Então, vou guardar as bestas, vou guardar os meus couros, vou guardar as flechas, vou guardar os coisinhas aqui. É isso. Vou levar algumas coisas comigo. Comida, basicamente. O resto fica. Vamos matar mais bicho? Ah, será que eu liberei a boleadeira, gente? Quanto melhor os bichos que vocês conseguem matar, mais rápido vai subir. Oh, meu Deus! Mais rápido sobe o XP. Então, o que que eu vou fazer? Vou ver se eu liberei a boleadeira, porque se tiver liberado, eu acho que não. Quanto falta? Faltam dois níveis. Se eu liberar a boleadeira, eu consigo prender as parasauros, e parasauro dá bastante couro, e daí eu vou subir de nível mais rápido. Então, beleza, não tenho boleadeira, certo? Certo. O que que eu vou fazer? Preciso de dois níveis. Vou pegar um montão de palha aqui, ó. Palha, muita palha. Fibra. Eu tenho um pouco de madeira lá no baú. E vou craftar um monte de coisa de fundação de palha. Ou portinha de palha. Ou alguma coisa do gênero para subir esses dois níveis para conseguir fazer as coisas. Vocês, né, estão entendendo, né? O esquema. Construir dá muito XP. Eu preciso subir de nível. Então vamos construir. Não tem problema que a gente não vai ficar colocando no chão. Construir por si só já ajuda. Então, ó, vou puxar tudo aqui que eu tenho, ó. Vamos comprar o engrama. Eu acho que eu vou fazer batente de palha.
Ó, vou fazer fundação e batente. Golpes. São golpes apenas. Que eu vou fazer? Ó, olha só. Vou dar os golpes aqui. Vou fazer uma fundação e o resto tudo batente. Porque construir, como eu disse, dá XP. Inclusive a hora que você coloca as coisas no chão. Então. Deixa eu colocar a estamina. Pra poder correr atrás dos bichos. Então, olha só. Vou colocar a fundação no chão. E aí eu vou colocar os batentes na fundação. Porque toda vez que eu construo, gente, eu ganho XP. Demolir também dá XP. Então, a gente constrói, demole, pega o que sobra, faz mais. Olha lá. Fiz mais dois batentes só com a demolição daquilo ali, tá vendo? Golpes. Aí, ó, fiz mais um. É golpe, gente. É tudo golpe pra subir de nível. Vou deixar essa fundação. Vou demolir o batente também. Olha lá, ó, faz mais, tá vendo? Deixa eu pegar mais fibra aqui. Vou fazer uma blusinha pra mim também. Vou fazer bandana. Bandana sobe de nível. Vamos ver se já deu. Ah, com certeza. Ó, bandana, faz bandana, faz roupinha. São coisas que são muito fáceis de fazer. E o nível sobe, né, gente? Droga. Ó, eu tô com carne. E eu tô com Narcoberry. Então também é uma opção legal construir um pilãozinho já. Ó, essa carne aqui tá estragando, tá vendo? Ó. Vou separar. Vai dando quadrado na carne. Opa, na que tá estragando. Separa. Separa tudo no teu inventário. Porque ela estraga toda de uma vez. Como subir de nível rápido em Ark Lag Bug Survival? Se você tiver no Island, vai pegar caixinha de XP, tá, gente? Aqui não tem. Ó, já tenho 21, tá vendo? Vamos ver o que eu preciso para fazer o pilãozinho. Vou fazer narcótico já, pra ontem. Porque narcótico dá XP. Simples assim. Eu acho que eu vou precisar de pedra, se não me engano. Cadê? 65 pedras e 15 couro. Vou pegar pedra aqui. Só tô de olho no peso, né? Pra conseguir andar. Já deu. Vamos fazer um pilãozinho. Pilão. Vou colocar nessa fundaçãozinha mesmo que eu fiz aqui. Deixa eu jogar essas bananas fora, porque é peso, né, gente? Subiu. Bota o pilão aqui em cima. Carne podre. Bora fazer narcótico.
Narcótico também, porque eu vou precisar para pegar o piteiro. E porque sobe de nível mesmo, tá? Então vamos lá. Vou colocar mais peso. Deixa eu ver se liberou a boleadeira, que era o que eu queria. Liberamos a boleadeira. Então, vamos lá. Couro, pedra, palha e fibra. Acho que eu não vou ter fibra. Cadê aquela parasauro, gente, que tá mandando aqui? Vai, filha, pega, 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 pega. Faz mais narcótico, vamos lá. Acho que armas à distância. Três boleadeiras, aí sim. Deixa eu guardar os couros aqui, gente. Isso, o resto acho que eu vou levar comigo. Exceto os couros. Vamos achar parasauro pra matar. Ah lá, ó. Parasauro é muito difícil de matar agora no início, se vocês não tiverem a boleadeira, porque ela corre muito, gente. E não. Ai, caramba! E não dá pra correr atrás, então é legal imobilizar ela pra poder matar, tá? Machado pega mais couro, tá, gente? Vamos ver que nível eu tô. Nível 10. Vida. Vamos ver se a gente acha mais parasauro aqui pra matar. Tinha mais, né, gente? Parasauro, Dilofossauro, Dodô. Tudo que me der um couro, se não me engano, eu preciso de 75, acho. Fora os couros que eu ainda vou precisar para fazer a sela do piteiro, então. Ah lá, ó. Mais uma vítima. Nossa, 145 essa. Essa vai dar um XPdão. Vou ficar aqui até amanhã batendo. Morre, fia, senão você vai escapar. Morre! Aê! Quantos couros eu peguei? Quantos couros eu peguei? 84. Vamos descer, vamos guardar, né? Vai que aqui tem dente de sabre, então tô ficando meio esperta. De leve. Melhor guardar, né? Não vamos arriscar. Subiu de novo. Não! Opa! Tá, deixa eu descer aqui beber água.
Eu vou colocar um pouquinho de dano de combate. Porque vai me ajudar agora no começo, tá, gente? Ó, eu liberei as coisas de madeira. As de madeira eu vou fazer. Porque eu vou precisar fazer uma casinha para mim na jangada. E vai me subir bastante o XP também. Porque eu preciso. Que nível que eu preciso? Nível 16, ó, pra fazer a jangada. E logo logo minha lança quebra, daí eu não vou poder ficar caçando, entendeu? Entendeu? Vamos craftar essas coisas de madeira então, gente. Porque se a gente vai olhando, se aparecer algum dodô, barra parasauro, barra qualquer coisa, a gente mata. Isso. Vamos lá. Vou fazer as coisas de madeira para subir de nível. Bora, bora construir. Formação. E um pouquinho de palha. Pegar fibra. Aí eu já vou pegando o narcoberry também. Já vou fazendo narcótico. Bora lá fazer essa jangadinha. Não tenho madeira. Então vamos pegar madeira. Vou fazer mais uma fundação. Mais parede. Vou subir o peso um pouquinho. Eu vou começar a voltar para guardar essas coisas de madeira lá no baú, porque eu tô ficando pesada. Não tem por que ficar carregando, né, gente? Ó, já dá pra fazer mais um narcótico aqui. Vamos fazer aqui mesmo, mais perto, né? Não tem que andar tanto. Tá, não tenho porta, não tenho plataforma. Mais um. Carnes podres. E essas timber fora. Vou pegar umas narcoberry aqui, que vocês viram que ficou faltando uma para fazer mais um narcótico. Já vamos pegar aqui já. Vida de novo. Faltam três. Bora, minha gente. Bora, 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 bora. Pegar mais palha. Madeira.
Eu tô fazendo meio louco assim, gente, meio desgrenhado, porque eu não sei exatamente o que eu vou construir na jangada, mas eu preciso subir de nível, tá? Então, quanto mais eu construir, mais eu subo. E daí depois eu só pego as coisas e coloco na jangada pra não usar. Depois a gente põe no chão e demole e pronto. O importante é o XP. Importante é o XP da parada. Tô quase subindo mais um, ó. Cadê? O que que eu vou pôr? Dano de combate. 14. Deixa eu descer. Vou guardar essas coisas no baú. Ó, já fiz 4 fundação, 10 paredes. Um batente, uma porta. Preciso de mais duas. Vou fazer duas plataformas. Ó, já pegamos narcótico aqui, já vai fazendo. Bora lá. Sobe, XP, sobe. Mais um. Só falta um. Eu vou aumentar um pouquinho a minha velocidade também. Ajuda. Vou fazer a fundação, gente, que a fundação sobe mais rápido, tá? Dá mais XP. Vocês viram o tanto de XP que sobe quando eu faço fundação? Vocês repararam neste pequeno detalhe? Nossa. Pera lá, gente. Ah, tô pesada. Droga. Pare de fazer plataforma. Pronto. Eu ainda tô pesada, não. Não ando nem um pouquinho. Não. Pera aí. Tem um batente aqui, ó. De repente. Ah. Foi, hein? Acho que já dá pra fazer a jangada, galera. Vamos fazer. Bora fazer essa jangada. Tcharam! Muito pesada. Nossa, eu tô muito pesada, pera. Deixa eu ver se eu consigo craftar uma parede, pelo menos. Aê! Agora eu vou juntar as coisas pra fazer a jangada. Vou ver certinho o que precisa, porque eu sei que vai bastante madeira. Aqui já tá beleza, aqui já tá beleza. Vou ver se eu tenho couro suficiente, que eu não sei, né, quanto couro ficou. Vou fazer mais narcótico. Tá, vamos ver o que que precisa e a gente já vê o que que tem aqui. Eu acho que eu tenho couro suficiente.
O que eu não vou ter vai ser madeira. Então, ó, fibra, vou ter que pegar fibra, madeira, couro já tem, beleza. Então, bora. Bora pegar fibra e madeira. Vamos lá, gente, vocês vão ficar comigo aí até eu fazer essa jangada, hein? Estão preparados? Se você assistiu o vídeo até aqui, deixa eu pensar um pão nos comentários. Eu duvido que vocês assistiram até aqui, senão vai ter um pão nesses comentários. Duvido. Duvido. Vamos pegar madeira um pouco. Ai, não vou andar. Joga fora, joga fora, joga fora, joga fora, joga fora, joga fora, joga tudo fora. Aí, vamos voltar lá. Vamos voltar. Ai, gente, pra mim o começo do arco é a melhor parte. É a parte que eu mais gosto. Fibra, já peguei todas. Madeira. Tá, vou jogar fora esse sílex. Vou jogar fora essa pedra aqui pra caber as madeiras aqui também. São 250 madeiras, então tá praticamente tudo aí, ó. Só mais um pouquinho. Nossa, gente, foi muito rápido, que isso? Que isso, minha gente? Tá, então vamos lá. Madeira, fibra. Jangadinha! Deixa eu ver se eu consigo fazer um baú. Colocar lá na jangada também, né? Seria bom. Será que liberou o baú grande? Vamos ver. É, já liberou muita coisa. Armário grande. O próprio. Ó, subiu dois níveis de fazer jangada. Vou colocar peso, que eu vou precisar de peso e dano de combate. Vamos colocar. Ih, tô pesada pra caramba. Pera, eu puxei tudo pra minha mão aqui, a jangada é muito pesada. Pronto, meus amores, eu vou encerrando essa primeira parte por aqui, porque fica muito sem graça, né? Não tem emoção, não tem nada. Já fiz a jangadinha aqui, vou montar uma estruturazinha básica, uma casinha bem ridícula aqui em cima, só para eu poder sobreviver. E quando eu voltar no próximo vídeo, já vou estar nível 35, preparada para derrubar um piteiro. Então é isso. Vejo vocês no próximo vídeo.